Tens Natal que te ganha, só quem que tem swag. Dá swag ao teu Natal. Ativa o total semanal e ganha, na hora, bónus de 1 giga e ainda concorres ao sorteio de smartphones, pau de selfie, PlayStation 4, bateria portátil e kits para o swag. Quem tem swag, tem tudo. Swag, tem swag,